Olá, galera, boa tarde. Iniciando mais um vídeo aí pro Canal aí, aqui na Araguaína, Tocantins, na entrada do zero grau aí. Tá aqui meu cunhado aí, ó. Homem que Deus dá guarde. pra pescar aí, tá ligado? Aí é o Juraci, né? Juraci, gente boa demais, gente boa aí. Esse é meu cunhado Silas, ele tem um canal também lá no YouTube lá, se vocês puderem também se inscrever lá no canal dele. É, ele agradece muito aí. Fala aí o E aí, nome galera? do teu canal aí. O canal lá é Brasil Sniper. Segue É, lá, galera. segue lá ele lá, viu? Ele tem um canal lá também lá no YouTube lá. Aí tem o meu canal também, que é Diego Sou 100% aí. Todos aí, tamo aqui, nós viemos aqui passar esse sábado aqui, dar uma pescada aqui no Pesca Paga aqui, na entrada aqui de Araguaína aqui. Pertinho aqui. É, tá ali, tá meu sobrinho ali, Yudi. Ele também tem um canal aí no YouTube também. Mas acho que tá um pouco desativado, que faz dia que ele não postou nada lá no canal. Beleza? Tamo junto aí, galera. E qualquer dúvida aí, vocês gostaram do vídeo aí, pode comentar aí lá abaixo lá, que nós tamo aí gravando outro tipo de vídeo desse aí pra nós mostrar pra vocês aí como é que é a aventura aí da pesca aí, tá ligado? Tamo junto aí, galera. Um abraço aí, um ótimo final de semana aí pra vocês aí. Sabadão aí pra todo mundo. Ótimo domingo também. Tamo aí, só curtindo aí. Nós vamos pegar um peixinho aqui pra comer aí e fazer uma. É, vamos assar uma carninha aqui também. Uma cervejinha aqui. De boa. Mostrar aqui pra vocês aqui como é que sistema aí. Cervejinha, um pouquinho de cerveja aqui só. É desse jeito aí começar. Daqui a pouco ligar. Vamos ligar a churrasqueira aqui. Botar o carvão aqui pra ajeitar aí. Essa aqui é a churrasqueira aqui. Vou mostrar pra vocês aí. Ali tá meu sobrinho, João Miguel. Aqui dentro da rede, quietinho. Pensa, moleque abençoado. Não dá trabalho, não chora. Tá só aqui, ó. E aí, João Miguel? Dá um salve, salve aí pra galera aí, meu. Esse aqui é meu sobrinho, João Miguel. O tamanho do zoião do moleque. Tá aqui de boa. Ali, tá vindo ali a minha irmã ali, a Aline, a mãe do João Miguel. Com a melancia aí, né? Eu gosto de chupar uma melancinha, né? Dá um salve, salve aí pra galera aí. Aí, E aí, essa é a minha irmã galera? aí, ó. Ela é mulher do meu cunhado aqui, ó. Daquele ali, tem um canal no YouTube aí. Beleza, galera? Tamo junto aí. E até o próximo vídeo aí. Pegar um peixe aqui. Pegar um peixe.